Já começamos esse show mimindo. Epa! Oi, galera. Ah! Esse jacaré só tem burro. Não vocês, mas eu vou tentar morder aqui. Solta a câmera, gente! Desculpa aí, gente. Mas ele tá destruindo a câmera, o Tinho tá mimindo lá. Nossa, o que vi? Ó, vamos bater no que vem. Não deu certo! Uau! Eu estou aqui com uma manhã! Uau, a fogueira! Ô, mas vai cagar! Pula fogueirinho. Esse é o último show do Zinho. Eu vou dar uma molhada na cama. Gente, não tá tendo diferença? Gente, eu sou um jacaré, tô dando morte. Ô, galera, eu sou um jacaré. Ó, galera, ó. Olha aqui dentro de mim, olha. O que que tem aqui, ó. O que que temos aqui, gente? Temos um Zinho. Isso aqui não dá pra ver. Ah, cai a câmera, cai a câmera. Ninguém te perguntou! É o show do caso, ele é da cu! Mas é burro! Então, galera, esse foi o show do caos, não é do Zinho. Mas assim, a câmera é minha, então você não vai finalizar nada! Ô, jacaré, filho da mãe! Volta aqui com a câmera! Volta aqui com a câmera! É, galera, a câmera é minha agora, a câmera! A galera, agora eu tô com a câmera e vocês nem podem ver! Sim, eu tô filmando tudo! Eu saio me matando! É, galera, desculpa aí! E hoje, ó, galera, tem dois ceratops aqui dormindo! E aí, eu vou acordar! É caos! Não, caos, nem é o caos! É o caos total! Ai, ai! Ô, galera, só tem burro! Então eu também sou burro! Pera aí, galera! Ai, mimi! Estamos aqui com a manhã! Ó, galera, então... eu vou finalizar isso aqui. Ah, não. Ah, não, Deus. Ô, gente, ficou o David sempre bocanha. Não tem graça. Ele só bocanha. Daqui a pouco acaba no nada. Eu vou balançar o telefone. Abra o telefone. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês gostaram. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. E o meu roar. Roar!